Programa Rancho do Pescador. Oferecimento Pousada Asa Branca. Olá, muito bom dia. Hoje eu vou mostrar para vocês mais um roteiro do Rancho do Pescador Viagens. Se você gosta de tucunaré, se você gosta de isca artificial, você precisa vir aqui conhecer essa estrutura. Muito peixe realmente, e é isso que eu vou mostrar para vocês. Vem comigo, eu sou Kiyoshi e esse é o seu programa Rancho do Pescador. Bateu um, errou, entrou o outro. Vem cá. Vem cá você. Que é menorzinho, nós estamos atrás de uns peixinhos maior. Já que eu vou tirar você rapidinho. Nossa. Travou a boca do peixe. Vou te liberar diferente aqui. O peixe está movimentando lá no mato. Pronto. Ai, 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 ai. Vai. Vai para casa. Um peixe maior ali, gente. Ai, ai, ai. Opa! Ó! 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 Vixe! Ficou bravo! Nossa! Esse aqui não resistiu às arinhas da MB. Vem pra cá, peixe. Não acredito isso. Tô com dois tucunaré na isca. Um passou na linha e o outro tá pego atrás. Olha isso. Olha isso. Meu Deus do céu. Ó, ah, vai escapar, vai escapar. Ai, vem cá, peixe. Vem cá, peixe. Você já pegou assim de dois, gente? Vai escapar um aqui. Vou tentar tirar esse primeiro. Ah, gente, um escapou. Meu Deus, o peixe bateu, se enrolou na linha e o outro veio e pegou na isca. Ia mostrar dois, vou mostrar um só. Vamos tirar essa isquinha já. Olha aí, ó. MB isca. Não resiste o peixe, não resiste. Olha, o que enrolou na linha era bem maior que esse. Que
Que coisa incrível. Um peixe na isca e um peixe na linha. Obrigado pela briga. Quase que eu mostro um dublê inédito. Aí, vai embora. Pancada, gente. Que pancada. Isso aqui é igual parque de diversão para criança. Incrível. E ó, carretilinha Speed Demo sendo testada. Olha que belezinha de peixe. Olha que beleza de peixe. Violento, violento. Dá pra escapar. Vem, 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 vem. Aí, peixe. Calma, calma, calma. Oh, que beleza, gente, ó. Deixa eu tirar essa isca aqui e já vou te soltar. Ó. Vai. Vai que você já deu alegria já. Sai sem jogar água, hein? Isso. Nossa. Tá vindo pra cá. Tava manhoso. Música. Ah, escapou. Pegou manso, manso, gente. Olha aí. Vamos lá, vamos lá. Vem pra cá, vem pra cá. Esse peixe é maravilhoso. Vem pulando, Aruanã, vem pulando. Pega um monte de tucunaré, quando você encontra o maruaná é uma satisfação, nossa. Onde você vai, peixe? Quer entrar dentro da canoa? Aí. Ó. Nossa, gente. Olha que beleza. Vem cá, vem cá. Vem cá que uma garaté machucou suas costas. Oh, não é esse. Boca, boca. Aí. Vou tirar isso aqui já. Ah.
Pronto, peixe. Oh, oh, oh. Olha que belezinha. Ó, o que a garateia fez. Vou nem te segurar muito, peixe, para você não estressar. Aí. Descansa aí. Olha aí. Quando esse peixe que a gente fala que tá riscando, ó, esses dois bigodinhos que vem na água assim, a gente vê esse peixe no visual. Incrível. Aí, aí, vai embora. Isso. Ô, peixão bonito. Não, não, não. Ó, ó. Peixe bonito, peixe bonito. Nossa, que pulo lindo. Sensacional essa pescaria. Uhum. Trabalhar com cuidado. Já perdemos um monte de peixe. Nossa senhora. Yeah. Tá fisgado, mas para escapar também não demora muito. O peixe é muito bruto. O lugar é rasinho, gente. Ele não tem como ir pro fundo. Fica louco de um lado pro outro, ó. Peixe, vem aqui. Aí, ó. Aqui fica mais bonito. Ó. Nossa, que lasca de peixe. Meu Deus do céu, olha. Vem cá, peixe. Correu demais, né? Aí, não escapa mais, não escapa mais. Vamos liberar? Aí. Vai pra lá, isca. Olha que beleza. Que peixe lindo, gente. Que peixe lindo, gente. Nossa senhora. Paca aí. Ó. Precisa falar alguma coisa? Não precisa, né? Olha aí. Aí, peixe. Aí, descansa aí. Olha que beleza, gente. É tudo no mesmo padrão, gente. Só peixe grande. Calma.
não vai escapar antes de chegar aqui, né, peixe? Hã? Aí, olha que beleza. Que coisa linda, gente. Vem fazer uma pescaria com o Rancho do Pescador Viagem. Ó, é isso que você vai encontrar. Quanto peixe! Parece a reprise do outro, mas não é, viu? Peixe novo. Olha o tamanho dessa boca. Ó. Sempre no padrão, encostado ali, 66. Nada que isso, gente. Aí! Olha a coloração desse peixe, como brilha no sol. Ó! Quer ver como é que brilha dentro d'água? Beleza, que beleza de peixe. Ó, peixe bom, hein? Isso. Dá um show aí, peixe. Vem cá, vem do lado de cá. Ué, não quer vir, peixe? Vem aqui que eu já vou te pegar. Aí, peixe. Ó, vou te mostrar para essa câmera aqui, ó. Aí, Marco. Esquinha MB, ó. O peixe não resiste, gente. Não resiste. Pronto, saiu facinho, ó, lindo, né? Vai. Peixe, tô de mau jeito aqui para te soltar. Aí.
paz, luz e calor. Navegar e andar nas estradas por todo o interior. Aqui é muito mais bonito, precisamos de paz e amor. Conhecer nosso Brasil inteiro com o Rancho do Pescador. O Rancho do Pescador vai te levar pra qualquer lugar. É turismo e segurança pra gente poder viajar. As melhores pousadas e ar puro só aqui você vai encontrar. Bem pertinho da mãe natureza e as belezas poder desfrutar.